E olha, gente, no próximo domingo, dia 10 de novembro, estudantes de todo o país vão participar da segunda etapa do Enem. Em Campos, Norte Fluminense, a semana está intensa para muitos candidatos que se dedicaram bastante para o exame ao longo do ano. Nos últimos meses, a rotina de estudos de João tem sido puxada. O objetivo é o mesmo de milhões de estudantes brasileiros: conseguir um bom resultado no Enem, o Exame Nacional do Ensino Médio. Ele conta que está confiante diante do desempenho na primeira prova. Para mim é desafiadora porque eu não sou tão exatas assim, mas como eu venho estudando bastante, eu venho focando, então eu espero realmente ter a possibilidade de ir bem, tanto quanto eu fui em humanas. O cursinho pré-vestibular ajudou muito a compreender melhor o conteúdo. Outra tática é estudar ouvindo música, uma forma que João encontrou para gravar as matérias. Ele quer ingressar em uma instituição pública para fazer o curso de jornalismo. Quando eu ouço música, ela meio que me dá um som de fundo. Então acaba me dando uma segurança que eu consiga não me atrapalhar. Então quando eu faço a prova, quando eu fiz no caso, eu ouvia mais os sons de fora ou só focava mesmo na questão em si. Então, para mim, a minha técnica é só você ler e focar na questão, sabe? Separar direitinho cada parte da questão mais importante para você, que vai significar na resposta alternativa, e seguir em frente. Os cursinhos preparatórios aproveitam estes últimos dias para aplicar questões de provas e discutir o que mais caiu no Enem nos últimos anos. A gente tenta fazer uma semana com estudos mais voltados para essa semana, que é de matemática e tecnologias, enfim. Porém, a gente sabe que a gente precisa de todo um conteúdo trabalhado durante todo o ano, para que os meninos venham com essa base. Essa semana é uma semana que a gente faz intensificada. Kalena sonha em cursar medicina e vê no Enem a possibilidade de estudar nas melhores instituições de ensino. Para isso, mantém a disciplina do plano de estudo. O Enem, ele segue um padrão, né, que a gente costuma chamar, e é muito importante você ir adquirindo esse conhecimento ao decorrer do tempo, né, você fazer as outras provas é bem interessante para você entender, de fato, como que a banca funciona. No próximo domingo, os estudantes farão as provas de matemática e ciências da natureza, que são física, química e biologia. Cerca de 4 milhões de pessoas farão esta segunda fase em todo o país. Então, essa semana, praticar os exercícios até sexta-feira, deixar o sábado para um dia relax, um dia de calmaria, fazer tudo que gosta, que dá prazer, né? Porque a prova é domingo. Tudo que foi adquirido de conhecimento, né, foi adquirido, foi um ano puxado para todo mundo.